Atenção, passageiros, nós já iremos pousar na ilha do Caribe. Então, não esqueça suas malas e boa viagem a todos vocês. Já iremos pousar. Em instantes, já começaremos a operação de pouso. Então, já se preparem e boa viagem. Obrigada pela preferência. Pousou e agora a gente vai pegar as malas, né? Isso mesmo, Manu, eu vou tirar o bichinho aqui do Thiaguinho, colocar na mala, né, o cachorrinho. O robô não cabe, então ele vai ter que levar. Eu pego a mala do Thiago. Ah, não esquece de voltar o assento pro lugar. Ah, verdade. Isso aí. E aí eu pego a mala do Thiago, a mamãe pega a dela e o papai pega a minha e a dele. É o que sobra, né, Manu? Bom, tudo bem. Agora nós já vamos pro hotel. Welcome to the Caribbean Resort. Eita, eu sabia que eu devia ter prestado atenção nas aulas de inglês. É, e faz tempo que eu não resolvo uma papelada em inglês e eu não lembro quase nada. Deixa comigo. Oh, the key of the bedroom. I'm Brazilian. The key of the bedroom. Okay. Oh, okay. The key of the bedroom. Visit. Thank you. Oh, Manu, salvou a nossa pele e vai continuar salvando até a gente sair daqui. Bom, um tour pelo hotel aqui, olha como ele é lindo. Bom, já vamos nos acomodando aqui. Podemos botar essas malas aqui, olha, nessa prateleira. Isso aí. E o robôzinho do Thiago deixa aqui. Bom, pessoal, enquanto não dá a hora do almoço, nós ficaremos esperando aqui. Depois da hora do almoço, nós iremos para a praia. Então, nós vamos esperar aqui até a hora do almoço. Depois a gente almoça. Depois a gente vem aqui trocar de roupa. E vamos para a praia. Yes, eu tô muito empolgada pra ir pra praia. Bom, eu vou ficar esperando aqui e já vou trocar de roupa, porque essa daqui tá muito quente. Essa daqui. Eu vou me trocar porque ninguém merece esse calor com essa roupa aqui, né? Prontinho, bem melhor. Todos com roupas fresquinhas, agora é só esperar. Deu a hora, vamos lá almoçar. Bem que vocês falaram que essa praia é paradisíaca. Isso daqui é um paraíso, meu
Deus, que lindo. Olha essa água azulzinha. Vamos para um lugar que dê para a gente ficar. Vamos. Ai, que legal. Olha aqui, a vista é muito bonita. Verdade. Eu vou ficar nessa cadeira aqui, olha. Mamãe, olha que flor linda. Eu posso pegar para levar? Bom, filha, como tá no chão, você pode sim. Que lindinha, que legal. Eu vou guardar ela na bolsa e eu vou usar bastante. Bom, agora vamos esperar um pouco e eu vou entrar no mar depois. Só lembrando do protetor solar. Eu vou passar em mim, depois a Catarina passa nela, Manu e o Thiago, né? Bom, é sempre importante você passar o protetor solar. Bom, eu acabei aqui. Agora eu vou tirar esse tênis, né? A Catarina pode usar. Prontinho. Vou passar aqui também. Prontinho. Pronto, já passei. Agora eu vou passar no Thiago. Manu, empresta o protetor um pouquinho, depois você passa. Olha só, vamos ver aqui. Passando no Thiago. Prontinho. Muito bem. E agora na Manu. Eu também vou passar. Claro, com certeza. Vamos passar um pouco. E nas pernas e braços também. Tá bom. Foi. Agora é só guardar esses dois aqui. E eu quero aqueles jet ski. Papai, pode ir. Claro, eu te acompanho. E aí a gente vai, tá bom? Só que espera aí, deixa eu entrar um pouco na água. Tá bom. Uou, deixa eu botar um pouco o pé também antes de ir pro jet ski. Eita. Aqui. Que água boa. Uma estrela do mar. Que linda. Eu amei. Que linda. Eu amei. Bom, eu também vou entrar, quer saber? E o Thiago vem comigo. Eita, calma aí que aqui é bem fundo. Eu vou ficar aqui. Isso aí. Agora, papai, vamos no jet ski, por favor. Tá bom, vamos lá. Oi, moço, com licença. Aqui que aluga jet ski. Oi, eu sou brasileiro também. Ai, que bom. Pelo menos esse trabalho. Pode alugar? Claro, pode sim. Fiquem à vontade. Dessa vela aqui, papai. Filha, depois a gente usa essa vela. Primeiro vamos pegar o jet ski. Mas que passeio doido. O jet ski tá no chão, pai. Tem que colocar na água. Não me diga. Ai, meu Deus. É a primeira vez que eu ando de jet ski. Ai, meu Deus. Ai, eu tô nervosa. Ai, meu Deus do céu. Eu acho que eu também. Mas é legal, só que dá um pouco de medo. Ai, meu Deus. Ui. Ai, deu pra acalmar um pouquinho, mas tá bom. Pronto, agora a gente tem que devolver. Bom, acho que na próxima vez não vai dar todo esse nervosismo, né? Tomara que não. E tá ótimo. Agora eu vou andar de vela. Essa daqui é bem legal. Ui.
Agora a gente vai voltar pro hotel, porque já tá na hora. Ah, tem que ser agora mesmo. Tem sim, amanhã tem bem mais. E sem contar que tem hoje de noite pra gente dormir no hotel também. E vários outros dias, porque serão duas semanas aqui, né? Dá tempo suficiente de dar e vender. A gente volta. Então tá bom.